Salve, salve galera, tudo bem com vocês? Eu sou o Michael, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Sobreviver. Gente, hoje mais uma vez eu vou descer de boia e já no início aqui eu quero responder a pergunta de um comentário que fizeram aqui no vídeo, como é que é a preparação da boia depois de chegar. Tem essa aqui, que ele vai fechar ela como um caiaque, deixar ela assim. E amarrar, né? E vai sentado em cima. Não é aconselhável para quem não tem experiência e tal, porque você necessita de muito equilíbrio. E já tem essa aqui, que é o jeito mais convencional, o jeito mais prático de descer. É como eu costumo descer. Você enche a boia, pega uma tábua, tem que ser uma tábua resistente, né? Já quebrou aqui, ó, mas ela é bem resistente. E amarra os e faz quatro furos, né? E amarra elas no amarra ela para poder se sentar. Aí você vai sentado aqui de boa com as pernas para cá, as pernas aqui assim, assim ó, nessa posição assim, sentado, e pronto, você desce de boia de boa e assim não tem muito perigo de cair. O rio tá calmo. Nós vamos descer hoje 14 quilômetros. E eu vou arrumar minhas coisas e ele foi ali deixar a moto. Daqui a pouco a gente volta. Bagaceira, como é que eu tiro agora? Iha! Desculpa, tá tremendo aí, mas tá tirando. Ou saiu? A matrichão, meu povo. Meu negócio tá ruim, ó. Tá nem rodando. Galera, eu tô com esse molinete meu aqui que quebrou o rolamento e tá ruim. Peguei essa varinha emprestada pra ver se eu conseguia filmar. Se eu enrolo para poder puxar ali, galera. Aí, como eu tava falando, peguei o molinete emprestado, né? Uma varinha. Acho que eu vou ganhar ele. E o meu molinete tá com a carretilha com o rolamento estragado. O molinete é meu mesmo. Tá a varinha que eu tinha perdido. Mas é isso aí. Vamos ver se a gente tem alguma ação pra gente mostrar pra vocês aí. Botar o peixe pra dentro. Filmou, tô botando pra dentro o peixe. Gente, mas tá ruim, velho. É bom esse, hein?
Já tá um pacu, já tá bonzinho. Eu, se eu pegar um desse aí, eu vou ficar umas 2 semanas brigando. Pegou um garrancho. Ou não é um garrancho? É um garrancho. Ou não é um garrancho? Chegamos, gente. Nem hoje secou o rio.